As cadeiras do Hemonúcleo de Campo Mourão têm ficado assim, vazias. Não é de hoje. A pandemia, infelizmente, tem afetado muito o Hemonúcleo. não só de Campo Mourão, mas também de várias cidades do país. E veio a Covid, veio a dengue e agora o frio. E acaba trazendo uma certa preocupação para os profissionais que aqui trabalham. Sandra Magali, conta para a gente: precisa de mais de doações de sangue? Sim, boa tarde. Estamos mesmo precisando de bastante de, é, doadores. É, tem caído muito nossos estoques. Os hospitais não param. Tem gente entrando toda hora lá, paciente precisando e o sangue aqui esgotando cada vez mais. Então a gente pede a ajuda da população para que deixe um pouco friozinho de lado e venha doar que é quentinho, está confortável, que a gente está precisando muito dos doadores. As cirurgias retomaram agora, né? Está praticamente tudo normal, né? Tudo normal. Cirurgias cardíacas é uma coisa de louco, usa bastante sangue. Então, quando cai um paciente cardíaco lá, no mínimo vai quase 20 bolsas para cada paciente. Então, a gente precisa mesmo desse pessoal voltar, deixar um pouquinho frio do lado. A gente sabe que está difícil com a dengue, né? O pessoal tem pego dengue, está ainda o Covid. Tomando vacinas, né? daí afastam um pouquinho, mas voltam, que a gente está precisando muito. Quem teve Covid, qual o prazo que pode fazer a doação de sangue? Sete dias, né? A gente está pedindo sete dias é, sem sintoma nenhum, nem tomando nada. No caso de dengue? Dengue, se for simples, 30 dias. Se for a Zika, 120 dias. Se for a, a chikungunya. É cento, é 120, 120 a chikungunya, 60 a zika. E a hemorrágica seis meses. No caso, uma doação de sangue pode salvar quantas vidas? Uma doação salva quatro vidas. Então, bora lá, povo. Vamos doar, que a gente está precisando muitas agendas. Essa semana está super vazia, tranquila. Só ligar aqui e agendar que a gente está agendando.